7 horas e 23 minutos, uma audiência pública foi realizada no plenário Sebastião Campos, na Câmara Municipal de Neópolis, com a presença de parlamentares, representantes do Fórum de Justiça, Antônio Góes, da Paróquia de Santo Antônio, da Paróquia de Santana do São Francisco, e da população, para definir ações voltadas para a campanha de restauração da Igreja do Rosário. Tradicional, fica ali na praça central da cidade de Neópolis, né? Todos unidos, os vereadores vão estar solicitando apoio também aos deputados estaduais e federais que enviem emendas parlamentares para ajudar a recuperar uma das mais antigas igrejas do estado de Sergipe, que foi construída no século XVIII. O padre Raimundo, da paróquia de Santo Antônio, ficou satisfeito com o resultado da audiência pública. Bote o padre aí na tela do BG. Faz parte do patrimônio da nossa cidade, da história da nossa cidade, que precisa ser preservado. Porque o povo sem história é um povo também sem futuro, né? Nós precisamos resgatar a nossa história. Então foi bastante proveitoso. Muitas ideias surgiram também para dar continuidade à execução desse projeto, mas contamos sempre com a participação da população, da contribuição de cada um, no mínimo que pode acontecer, mas vai ajudar na restauração deste grande patrimônio nosso, que é a fundação da nossa cidade, né? Esse é o padre Raimundo, lá de Neópolis. Vereador Heron, um abraço, obrigado pelo carinho. Prefeito Célio Vaqueiro, pense numa turma boa. Essa turma aí da cidade de Neópolis é uma somação de esforços para restaurar a Igreja do Rosário, que é tradicional, é antiga, fica localizada ali na praça em frente à Igreja de São Francisco, que é a igreja matriz da cidade de Neópolis, a terra do Frevo e do Rio São Francisco. E hoje é sexta-feira, sextou.